Dudu, se joga pelo cabelo na mão, pega na pele. Isso, Dudu, vai. Valeu. Obrigado. Como é que está aí, que é que eu
região só na Rio de Janeiro, jogava, estava sozinho aqui, titulado, lá no banco mesmo, eu olhando das varas, quem estava no fim da folha aberta aqui, ó. Thank you.